De porco da dona Giro é do batuque, não é de jogar confete. Sua mãe, dona Elisete, em fevereiro deu a luz. Já trabalhou na feira, mas Am 20. Dezember 2017. Ich sitze am Balkon, rauche eine Zigarre und es geht mir gut. Das Abendessen war formidabel. Der Wein, die Schnäpse, das Bier. Vorher bitte ein Gläschen Sekt oder was mehrere. Super. Und jetzt gönne ich mir eine Zigarre. Santa Teresa, que de cima vejo o rio a cintilar. Simples, quase nada. Seguro na batucada. De coração, um samba assim é que vai me levar pelo fio da alma, um turbilhão sem fim. A melodia do povo que canta amor e alegria. Eu sei tudo isso nasceu na Bahia. Yeah.
botequim, vai se encopando tristeza no seu tamborim. Nascido no catete, cabeça de porco da dona Giro, é do batuque, não é de jogar confete. Sua mãe, dona Elisete, em fevereiro deu à luz. Já trabalhou na feira, mas trabalho não seduz. Wilson de visão é mandingueiro, talentoso e boba. O céu serena, eu andando devagar, daqui a pouco o bonde vai passar.